pra mais um vídeo do canal, já vai deixando aquele like aí se você curte meus vídeos no meu canal. É, vou jogar aqui no modo de Python, galera, modo pistola aqui, trazer um vídeo diferente, tá variando aí pra vocês. Deixa eu ver um mapa da hora aqui pra jogar, essa porra aqui tem que ser um mapa que cabe todo mundo, né, velho. Deixa eu ver. Ah, mas quer saber de uma coisa, velho, vamos trazer aqui na M-Station. Que é um mapa da hora de jogar, um mapa da hora de dar bala nos caras. E vamos que vamos, galera. Só pra lembrar que tem vídeo lá, um dupla de dois, toda terça-feira agora comigo e com ela, canal de vlog nosso. Lá tá muito da hora, velho. Tá com feed monstro, a galera tá curtindo pra caralho. Então passa lá, o link tá na descrição em dupla de dois, velho. Então vamos lá, vamos ver como é que tá minha Python aqui, velho. Salve aí para o Leque Monster. Eita porra. Eita porra, o Murilão. Tá foca, velho. Tá foca, mano. Ih, minha Python tá enferrujada, hein, clã. Essa Python não é mais a mesma, hein, velho. Ih, maluco, essa Python não é mais a mesma. Já era, né, netinho de Python, será? Vamos ver mesmo se é isso mesmo que eu tô percebendo. HS não, tio? Será mesmo se enferrujou, velho? Acho que desferrujando, tá desferrujando, hein? Salve para o Mr. Johnny aí, velho. Oxe. Mas assim, clã. Salve para o Leque Monster. Salve para o Style. Mano, na moral, galera. Muito obrigado a todo mundo que tá curtindo meus vídeos. Tô fazendo vídeo direto pra vocês agora. Tentando deixar o canal não parado, velho. Opa. Opa. Caralho, é muito cara me atirando, velho. Olha isso, mano. Vou tá variando entre a Python e a MK aí, galera. Duas pistolas que eu gosto de jogar. Era da HS, velho. Parece da HS. Parece da HSzinho, moleque, não é não? Parece da HS nos caras, mano. Caralho, velho. É, mas tá ligado como é que é, né? Opa, ó a bala. Ah, tomou helmet, velho. Bota caralho. Uma bala, galera. Ai, errei, velho. Fudeu, velho. Fudeu. Vamos botar aqui a MK agora. Vamos brincar de MK, velho. Vamos brincar de MKzinha, de leve. Opa. Opa. Olha só como a MK vai. Olha como a MK vai. Olha como é que ela vai, a MK. Ah, velho, de lado, mano. De lado não, né, tiozão? Mano, essa arma aqui só me lembra do filme James Bond 007. Só que o problema, mano, é que você tem que atirar bem lento com ela, galera. Quando você tá com... Que você bota o silenciador, tá ligado? Não adianta você ter... Ó. Você tem que atirar bem lentinho com ela, velho. Só pra tá ligado, né? Só pra pá, pá, pá. Lá vai, ó. Você atira muito rápido, ó. A bala acaba rápido. Oxe, o cara pinando em mim ali, velho. Ah, mano. Agora, quando você tá sem silenciador, galera, fica muito melhor de atirar, pessoal. Deu, ó. Atirar rápido, ó. Você consegue atirar mais rápido, ó. Entendeu? Então essa é a diferença aí da... De quando tá com silenciador e quando tá sem, galera. Beleza? Ó. Você atira bem mais rápido e... Consegue dar HS, velho. Ó. Com silenciador, dificilmente eu estaria conseguindo fazer isso, galera. Então, uma dica que eu tô dando pra vocês aí de quando você vai jogar de MK, velho. Ó, com silenciador, ó. Só tequinho, velho. Opa. Tá ligado, moleque? Tá ligado, né? Tá pegando a dica aí? Tá pegando a dica aí agora, ó. Vamos mais rápido agora, ó. Eu tô sem silenciador, velho.
Ah, velho, os caras de Pythonzada aí, tio. Só eu tô negativo, só eu tô positivo do meu time. Que legal, hein, velho. Meu time tá uma belezura, clã. Meu time tá tomando um pau, velho. Mais um pau. Opa. Cá, hoje não. Seja homem uma vez na vida, meu filho. Seja homem. Seja homem, menino. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vou botar a Python agora. Python Brasil. Variando de pistola, filho. Os caras agora, safado. Ah, tiozão. Minha Python não é mais a mesma, velho. Bora, Pythonzinha. Fala, bora. Opa. Oh, agora sim, hein. Um pouquinhozinho de leve. Chain killer. Eita, caralho. Olha como ele vai. Olha como ele vai. Agora eu vou dar... Vou brincar um pouco de kickscope de Python, hein, galera. Fazer um vídeo só assim pra vocês, ó. Só assim, ó. Beleza? Olha o kickscope de Python. Eu vou fazer um vídeo. Vocês querem, mano? Opa, dei helmet. Só kickscope eu vou fazer. Agora não. Tem que treinar um pouco, né, velho? Agora eu vou continuar normal aqui. Só dando umas balinhas no cara mesmo. Só dando umas baletinhas nos cara. Morre de graça. Morre tudo pra mim. Opa! Opa! Por que os caras estão quicando ali, velho? Os caras estão quicando todo mundo. Caralho, quase 40 de frag já na Pythonzada, filha. Aqui vocês estão ligados como é que é, né, velho? Ah, velho, era HS no Fordzinho, velho. Cara ali, ó. Toma, toma. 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 Eita porra! Eita, que já dá pra seu comer duvido esse maluco aí, sabe, para o leque monster, velho. Quando a Python começa a encaixar, sabe, para o Mano Lemão, Mr. Johnny, Vanessa. Opa. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Vai. Cara, seja homem. Seja homem uma vez na vida. Toma também. Toma. Nós brinca no brinca de Python, filho. Opa. Toma. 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 Toma, só lapada, velho. Só lapada, só lapadinha de Pythonzita. Só lapada comigo, moleque. Estão ligados como é que funciona. Caralho. Ai, meu Deus. Tá, acabou. Opa, cheguei no padrão 50 de leve. Cheguei no padrão 50 de leve. Tem que rolar, né, galera? Aquele 50 de frag. Aqui também. Ah, velho. Temos aluno meu contra ali. O Ford e o Murilo. Vou fazer um vídeo só de kickscope pra vocês, velho. Kickscope de Python. Breve vou gravar, velho. Breve vou gravar e vou trazer, beleza? Então é isso, galera, mais um vídeo pro canal. Não esquece de deixar aquele like aí, brincando aí de Python. Muito obrigado a todo mundo que assiste meus vídeos, que deixa like, passa lá no duplo de dois também. Salve para o KVN, pro TW Matheus, o PNK God, Spirit, o MRL, o Ford, o Ezra Moreira, o Mitch God, o D, o Lec Monster, o Mr. Johnny, o Vanessa, o Stanley, o Monolon Demo, o Yoshi e o Mike. Então é isso, galera, até o próximo vídeo. Um beijo no coração de vocês, obrigado pela companhia e fui!